Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. Começando mais um vídeo aqui pro canal, gente. Hoje é dia 26 de setembro, quinta-feira, tá? Como vocês viram aí, gente, eu tinha falado que eu tinha comprado umas coisinhas, né? Pro quarto da Francine, pra organizar o guarda-roupa ali. Chegou algumas coisas, gente. Não chegou tudo, mas chegou algumas coisas, tá? Vou mostrar ali pra vocês mesmo por cima, porque depois, na hora que eu for arrumar tudo bonitinho, eu vou fazer um vídeo separado pra vocês. Vou organizar aquele guarda-roupa, tá? E tudo mais. Gente, hoje é o dia da cirurgia, tá? Do meu marido. Então, a gente tá organizando tudo por aqui pra gente poder ir. Daqui a pouco a gente já tem que viajar, tá? E é isso, gente. Vou mostrar ali pra vocês as coisinhas que chegou. Espero que vocês gostem. Na verdade, eu não ia gravar nada, gente. Vamos ver o que, que vai virar esse vídeo, né? Porque eu vou ficar lá. Eu não sei aonde que eu vou ficar, como que eu vou esperar ele. Então, eu vou ficar lá sozinha. E aí, eu acho que eu vou gravar pra me distrair, gente. Vamos ver como que vai ser, tá? Mas é a primeira vez, gente, que eu vou ficar tanto tempo longe da Alicia, tá? A Alicia vai ficar aqui. Vai ser a primeira vez, gente, que eu vou ficar tanto tempo longe dela, que eu vou viajar sem ela. Eu nem sei como que vai ser. Estamos, assim, apreensivos, gente. Mas, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ó, gente, eu não vou abrir, mas depois eu vou mostrar certinho pra vocês. Mas eu comprei pra ela esse jogo aqui, ó. Olha que lindo. Tá na cor vermelha que ela escolheu. Gente, eu amei, tá? Aí, não coube ali dentro, mas veio esse coisinho aqui. E o joguinho de lençol, ó. Veio aqui dentro, mas eu não soube dobrar, tá? E aí, eu comprei também, gente, ó, o cabide pra poder colocar calça, tá? E eu comprei outra coisa também pra poder colocar calça, que ainda não chegou tudo, tá? E também chegou, gente, essas coisinhas aqui que eu comprei pra Alicia, ó. Que gracinha, achei muito lindinho, gente. E comprei esse daqui, ó, era um kitzinho, sabe? Um kitzinho assim, de roxo com azul. Só que o que aconteceu, gente? Eu não percebi, eu comprei duas vezes a mesma coisa. E aí, quando eu percebi, eu percebi, gente, muito rápido, tá? Eu pedi pra eles me mandarem outras cores, porque tinha outra cor, outras cores, sabe? Pra não vir assim. Gente, vocês acreditam, eles não me mandou, não me mandou. E aí, o que que eu vou fazer? Eu não sei, é igualzinho, ó. Roxo e azul, roxo e azul, ó. Mas, enfim, tá? Então, foi isso. Aí, isso daqui é pra mim organizar as coisinhas da Alicia, que depois eu vou mostrar pra vocês também. E isso daqui pra organizar o quarto, mas aí depois eu vou mostrar com mais detalhes e vou fazer um vídeo separado. Tô igual a Alicia, cambaleando pro lado. Gente, tomei um banho. Cadê o negócio? Peraí.
Gente, tomei um banho. Nós não tá atrasado não, né? Imagina. Tomei um banho. Agora eu vou ver se eu acho. Gente, eu ia pôr minha saia jeans, porque eu não sei a política desse hospital, né? Tem hospital que não aceita a gente entrar de bermuda. E eu estou sem calça jeans. Então eu vou de saia, né? Quem disse que eu achei minha saia? Eu coloquei outra, mas eu vou ver se eu acho. Aí, gente, eu tomei um banho e eu vou com meu cabelo assim, porque tá muito calor e lá é muito mais calor que aqui. Então eu não vou com meu cabelo solto, não. Aí, gente, eu tomei um banho, eu tô aqui passando, limpando a pele com água micelar e vou passar só uma base no rosto. Eu não sei passar maquiagem, gente, então. Ué, cadê? Eu vou passar só uma base no rosto mesmo. Pra diminuir. Tem ela lá no chão, ó, lá na cama, tá? Gente, eu vou passar só um pouquinho de base. Mas eu acho que é muito. Não é muita coisa, gente. Só pra diminuir com a cara também. Né? Mas eu não gosto de muito. Não vou nem relar no rosto que sai maquiagem. Eu não gosto. Então, eu vou passar só um pouquinho, gente. Essa esponjinha aqui, gente, ela é tão gostosa. Ela é tão macia. Tá ótimo. Tá ótimo, gente. Depois a Francine arruma isso aqui que eu tô fazendo, porque não vai dar tempo de eu arrumar. E vou... Precisava tirar minha sobrancelha, mas não vou fazer isso agora. Precisa. Precisa mesmo. Gente, eu vou passar uma sombra. Só pra... Eu não sei, gente, se vai dar tempo de eu almoçar. Eu fiz almoço, mas eu acho que não vai dar tempo de eu almoçar. Vou levar... Gente, eu tive que comprar um brilho desse pra mim. Nossa, cheirou muito fumaça. Hã? Cheirou muito fumaça? Tamo indo já, gente. Que coisa ruim. Assim, a Francine e o Davi, eu já acostumei, né? Mas a Alice, gente, eu nunca tinha deixado ela assim. Que dói, duro que ela é tão apegada com o pai dela. Ela ficou... Eu tive que ir no mercado, aí a gente levou ela junto, né? Mas ela fica em cima de nós, mostrando as coisinhas. Ai, que dó que fiquei. Fiquei morrendo de dó, gente. Mas deixamos eles. E aí... A gente pensou várias coisas que a gente ia fazer, gente. Se a gente ia levar eles com a gente, deixar na minha sogra, se eu deixava na minha mãe. E a gente decidiu que eu achei que foi melhor ficar em casa, tá? Porque vai ser a primeira vez que a Alice fica longe de mim esse tempo todo. E aí, gente, eu acho que ela estando em casa, na casinha dela, no bercinho dela, a hora que ela quiser dormir, eu acho que vai ser mais... Pra ela, acho que vai ser mais... Como que eu vou dizer? Ela vai se sentir na casinha dela, só eu que não vou estar lá. Então a gente decidiu, tá? A gente passou, pegou o Davi na escola, o Davi estudou, deixou eles em casa. Aí eu deixei almoço pronto, deixei janta pronta, tudo lá pra eles, tá? A Francine sabe cuidar deles e a gente decidiu então que eles ficassem lá. Qualquer coisa, a Francine chama meu pai, tem minha mãe, mas eu vou ficar conversando com ela, tá? Mas então a gente achou melhor deixar eles lá em casa. E aí, gente, vocês acreditam? Vou ter que comer salgado, não deu tempo de almoçar. Fiz almoço cedo, gente, era nem 10 mesmo, meu almoço é pronto. Mas não deu tempo de almoçar. Aí eu peguei um salgado pra poder comer e peguei umas coisas pra me levar, gente. Porque lá não fornece nada pro acompanhamento.
Chegamos, gente. Já estamos internados aqui, esperando. A gente já tá aqui no centro cirúrgico, esperando. É da hora, gente. Eu acho que eu vou operar só 2h30. Esperando da hora pra ele entrar, né? Se trocar. Aí eu vou ficar numa sala de espera. Esperando, eu achei que eu ia ter que ficar lá fora, mas eu vou ficar numa sala de espera, tá? Mas graças a Deus a gente chegou, já conversamos com as crianças, tá tudo bem lá em casa, tá? E agora é só aguardar. Outro dia por aqui, gente. Ontem a gente foi uma coisa muito, muito rápida. Não consegui nem falar. Nossa, não deu nem tempo pra mim assim gravar pra vocês, gente. O que acontece? Ontem, logo depois que eu saí do banheiro, logo já chamou ele. A gente achou que ia demorar um pouquinho, porque tava marcado pras 2h30, mas foi uma coisa muito rápida, gente. A gente achou que a gente ia chegar aqui em casa de noite, a gente chegou em casa, não era nem 5h30, a gente já estava aqui em casa. Então, logo chamou ele, né, pra ele poder trocar de roupa, e aí depois que ele entrou, trocasse, aí eu hora que a enfermeira viesse buscar, eu não poderia mais acompanhá-lo, né, aí eu fui pra sala de espera, gente. E aí, lá a sala de espera, eu ia conversar com vocês. Mas, gente, a sala de espera lá do centro cirúrgico é muito pequenininha. E tinha gente, não tava lotado de gente, mas tinha pessoas lá que não dava nem pra conversar no WhatsApp, assim, gravando áudio, né? Eu acabei que conversei um pouquinho, mas, assim, não dava pra conversar, né? Assim, as pessoas iam... Eu não me sentia bem, né, gente? Não tava me sentindo bem gravar ali, era tudo muito pequenininho. Era uma coisa, assim... Uma sala de espera, né? Tava os outros acompanhantes também, enfim. E aí, gente, eu fiquei lá esperando, né? Eu não saí pra fora, porque eles iam falar a hora que ele saísse da anestesia, fala no microfone, né? Eu ia escutar pra mim até ele. E aí, gente, eu não lembro que hora que ele foi exato. Mas, gente, a gente chegou no hospital, era 1h da tarde. Quando era 4h03, mais ou menos, eu escutei chamando, né, acompanhante, falou o nome dele, e aí eu fui até ele, e aí ele tava assim, anestesia local, né, gente, mas dá um remedinho pra poder dormir, então ele ainda não tinha acordado totalmente, assim, tava meio aéreo ainda, mas eu cheguei lá, ajudei ele trocar, né, e... já recebeu alta e a gente já veio embora pra casa, gente. Era 4h20, a gente já tava dentro do carro. Então foi assim, uma coisa muito, muito rápida, tá? E quando era umas 5 e pouquinho, antes das 5h30, a gente já tava aqui dentro de casa. Então foi muito rápido, graças a Deus, deu tudo certo, tá? A recuperação tá sendo muito boa, deu tudo certo, gente, graças a Deus. E, assim, eu acho que não deu nem tempo das crianças sentir falta da gente. A gente ficou sentindo muita falta deles. Ainda na hora que a gente tava indo, meu marido falou, é a primeira vez que a gente sai da cidade sem os três, né? Sem nenhum. Porque sempre tinha algum, né? Quando tinha Francine, eu acho que a gente nunca saiu sem a Francine. Quando tinha Francine e Davi, só a Francine e Davi, a gente, acho que a gente já foi viajar sem a Francine, só com o Davi. Aí a gente já foi também, né, no Atacadão, só com a Francine e a Alice, o Davi ficou. Mas assim, gente, sair só nós dois, sem nenhum dos nossos filhos, nunca tinha acontecido. A gente ficou morrendo de saudade. Mas, gente, acho que foi a melhor decisão que eu tomei, foi de deixar eles aqui em casa, né? A Francine cuida bem, direitinho, né, gente? Ela sabe cuidar da Alice, qualquer coisa que acontecer, eu falei, você liga pra sua avó, chama o seu avô, ele vem aqui. Mas, gente, a gente saiu, dá um pouquinho, a Alice dormiu, deixei almoço pra eles, deixei café da tarde, tudo prontinho pra eles comer. A gente saiu daqui, né, a Alice logo dormiu, gente, a gente chegou ali no portão, a Alice acordou. Então, assim, a Alice ficou dormindo o tempo todo, graças a Deus. Se ela não tivesse aqui em casa, eu acho que ela teria, aí sim ela teria sentido a minha falta, às vezes ela não teria dormido como ela dormiu. Então, assim, foi super rápido, as crianças ficou tudo bem, graças a Deus. E a gente voltou, aí a gente chegou, e aí eu fui dar atenção pra Alícia, fui ficar com eles, depois fui fazer janta, e acabou que eu não peguei mais o celular, tá? E aí meu celular tinha que carregar, enfim, gente. Hoje é sexta-feira por aqui, dia 27, hoje é dia do meu aniversário, tá? Quem aí vai dar os parabéns pra mim? Gente, 36 anos. Eu não vi a hora de fazer 18. Hoje eu falo que eu tenho 36 anos. Eu não acredito que eu tenho 36 anos já. Gente, já 4 anos, eu vou fazer 40 anos. Quarentão. Quando eu era pequena, uma pessoa que tivesse chegando nos 40, pra mim já tava velha e quase morrendo, gente. Vocês acreditam? E hoje eu tô aqui, chegando nos 40 já, daqui 4 anos. Se Deus quiser, em nome de Jesus, vou chegar, vou passar, né?
E é isso, gente, que eu queria falar pra vocês. Aí eu já agora eu vou ter que levar, né? Eu não sei, gente. Eu acho que lá pra segunda-feira ele já pode voltar a dirigir. A gente esqueceu de perguntar isso pro médico. Mas então eu tô levando as crianças na escola, tá? E ele vai ficar 7 dias em casa. E eu já ganhei... Já levantei cedinho, gente. Na verdade, a Francine me deu essa cartinha aqui, ó. Com o coraçãozinho amarelo. Já levantei cedinho, fui levar eles na escola, gente. Já ganhando presente, ó. A Francine escreveu uma cartinha bem linda, né? Que eu amei. E aí o Davi também chegou da escola, gente, e foi lá fazer um desenho pra mim, ó. Fez eu com a roupa amarela e ele com a roupa azul, um céu, um matinho e um coraçãozinho, gente. Ó, eu vou colar no meu guarda-roupa, eu gosto. Eu até tirei uns que a gente mudou os guarda-roupa. Na verdade, tava no espelho, mas eu vou colocar lá na porta do meu guarda-roupa. Ganhei, gente, essa caneca amarela, que linda. Ó, vou fazer um chá pra me tomar. Também ganhei, gente, essa esponjinha aqui, ó. Linda, gente, de passar maquiagem. Gente, às vezes, no meu dia a dia, assim, eu não passo maquiagem, porque não dá tempo. Mas eu falo pra vocês, eu queria ser uma pessoa que levantasse cedo, se arrumava. Eu gosto quando dá tempo, sabe? E eu amei essa esponjinha, gente. Muito fofinha. Aí eu amei. E a gente vai comemorar o meu aniversário amanhã, tá? Hoje não vai ter nada por aqui, mas amanhã a gente vai comemorar. Amanhã vai ter bolo, a gente vai comer uma carninha assada. E é isso. A Alice, gente, acordou 3 horas da manhã, porque ela foi dormir sem mamar. Dormiu assim, não imaginei que ela ia dormir, ela dormiu sem mamar. E aí, às vezes, eu fico com dó e dou mamar, ela acorda, então dessa vez eu não dei, gente. Mas aí a menina acordou 3 horas da manhã, porque ela queria mamar. Não porque ela queria mamar, mas por ela ter dormido sem leite, ela já tinha jantado, mas eu acho que... Não sei, gente. Mas toda vez que ela dorme sem mamar, uma hora depois ela acorda. Aí eu dou mamar, ela volta a dormir. E aí eu sei que é por causa do leite. Mas é isso, ainda não é nem meia-noite, né, gente? Mas dessa vez, ela dormiu e foi acordar 3 horas da manhã. Aí eu dei leite, acho que ela achou que era de dia. E começou a conversar, e eu nem sei que hora que essa menina foi dormir. Então, assim, eu tô bem cansada, eu dormi um pouco. Depois que eu cheguei da escola, que eu fui levar eles, eu dormi um pouquinho. Mas eu tô cansada, gente. Mas, enfim, vou organizar essa casa por aqui. Chegou umas coisinhas que faltava, ó, pra decorar o quarto deles. Mas o que eu vou fazer? Tá faltando chegar só mais uma coisa. Porque assim, é simplesinho, gente. Mas eu quero gravar pra vocês, tá? Eu gosto de ver essas coisas, assim. E esse tipo de vídeo, sabe? Aí a gente vai colocar as cabeceiras ali, colocar a roupa de cama, né? E aí, eu também quero arrumar o guarda-roupa, gente. Porque o guarda-roupa tá bagunça. Não é bagunça, assim. É porque as coisas ficam... eu vou mostrar pra vocês. Uma roupa em cima da outra, pra mim, tá uma bagunça. Mas não tá bagunçado, tá? Tá dobrado, tudo bonitinho. Mas eu não quero que fique daquela forma. Então, eu comprei algumas coisas, né? Eu preciso lá embaixo comprar mais cabide. Porque eu vou pôr as roupas de sair do Davi todas no cabide, né? Pra liberar uma gaveta. Porque tem roupa, as roupinhas da escola não coube na gaveta. Então, aí eu coloco as roupinhas da escola dele na gaveta. Né? As calças da Francine, eu comprei um coisinho pra pôr as calças. A gente vai colocar lá embaixo. Pra ficar mais bonitinho, né? Organizadinho dentro do guarda-roupa. Aí eu quero fazer esse vídeo, tá? Então, por isso que eu não vou mostrar com detalhes pra vocês. Mas no vídeo que a gente vai gravar, provavelmente amanhã, gente. Só tá faltando chegar os organizadores das calças. Que eu achei que ia chegar hoje. Às vezes chega hoje mais tarde ou amanhã, tá? Mas aí a hora que chegar a gente já vai arrumar tudo aqui. E é isso, gente, eu queria falar com vocês. Deu tudo certo, graças a Deus. Graças a Deus, eu achei que foi uma coisa bem rápida a cirurgia dele. A gente deu entrada em tudo, gente. Em janeiro, deu entrada, assim, que a gente foi lá, né? Mas a primeira consulta começou em março, né? Aí vem, assim... Cada mês tinha uma consulta, né? Teve consulta com médico, com psicólogo, teve consulta com assistente social, teve consulta com urologista, teve consulta com o anestesista, tá? E graças a Deus, agora ele tem retorno daqui 30 dias, tá? E é isso, tá bom, gente? Agora eu vou dar um chunk nessa casa. Vou tentar tirar uma foto hoje. Pra me poder postar lá no Instagram. Aí eu tenho que lavar meu cabelo, pentear, fazer uns cachinhos com o dedo. Vamos ver como vai ser. Se der tempo, eu pretendo fazer isso, tá bom?
E é isso, gente. Vou organizar essa casa aqui. Se eu fiz, eu na verdade, eu queria fazer um bolo de cenoura hoje. Se eu fizer, eu mostro pra vocês. Olha, gente, nem arrumei cama ainda. Ó, chegou a luzinha de LED, tá? Tá aqui dentro, que vai na cabeceira da cama, gente. A cabeceira que a gente comprou é assim, ó. Tá? Pois a hora que eu vou gravar pra vocês, instalando, pra vocês verem como que a gente vai fazer, tá? E aí, a Francine escolheu essa cor aqui, um cinza claro, porque é como a cama, né, já vai ser vermelha, então ela não quis preto, gente. Eu acho que preto pega, sei lá, preto qualquer coisinha, né, aparece. E aí ela quis um cinza claro, ó. Achei lindo. Eu achei que não ia gostar da cor, mas eu achei lindo. E aí, ó, eu comprei, gente. Eu achei que não ia dar, mas a gente já mediu tudo bonitinho, porque a gente vai colocar assim, ó, aqui na cama. Aí esse espelho vai sair daqui, né? Então a gente vai colocar assim. E eu achei que não ia dar, gente. Mas a gente já mediu, vai dar super certinho, tá? Aí depois eu mostro pra vocês, tá? E aí só falta mesmo chegar o coisa das calças pra organizar, porque olha como que tá, gente, ó. A Francine pegou calça. Na verdade, a Francine pegou calça aqui, não, né? Eu estava procurando a minha saia jeans, que eu não achei até agora. Eu achei que tava aqui nas coisas dela. Então, como ontem eu tava saindo correndo, então ficou desse jeito aqui. Mas eu não quero que fique assim, gente. Porque pra mim isso daí já tá uma bagunça, entendeu? Mas é porque não tem onde pôr as calças. Por isso que a gente comprou esses organizadores. O que é que a gente vai fazer? Colocar no organizador de calça. E aí eu vou colocar assim, sabe? Ali embaixo. Porque aqui dentro eu deixo os calçados mais de sair. Os do Davi pra escola, que vem muito sujo. Eu não lavo todos os dias, tá, gente? Mas ele chega da escola. Às vezes ele vai 2 dias com o mesmo tênis, porque senão não aguenta, né? E aí eu deixo lá fora, sabe? Os sapatos mais de usar de dia a dia, assim, eu deixo lá fora. Então tem espaço pra pôr ali. E aí, ó, essas roupas do Davi que tá dobrada, vai vir pra gaveta, porque eu já até tenho um pouco de cabide ali, mas acho que eu vou precisar de mais. Que é aqui que é a minha intenção: pegar todas as roupas dessa gaveta aqui, que são roupas de sair, que não tá nem cabendo direito aqui. Sabe? E pôr tudo no cabide, porque tem espaço aqui, né? E aí eu pego essas roupas que estão aqui dobradas e vem pra gaveta. E é isso que eu quero fazer, sabe? Pra ficar essa parte aqui, eu não quero que fique com roupa, né? Eu quero que fique mais organizadinho. Resolvi, gente, fazer um bolo pra gente comer, né? Agora à tarde, de cenoura. E aí, gente, o que que eu vou tentar fazer? Eu tive que ir lá no mercado pra mim poder comprar farinha, porque a farinha que eu tinha não dava. Aí, eu peguei essa caixa que tava na promoção, gente, desse bombom aqui. E o que que a gente vai tentar fazer? Eu não sei se vai dar certo. Eu vou abrir e vou colocar os bombons aqui no bolo, tá? E vou pôr pra assar. Aí eu também comprei creme de leite, leite condensado para fazer um brigadeiro para depois pra pôr aqui em cima. E vamos ver se vai dar certo, gente. Será que vai dar certo? O bolo de cenoura com esse chocolate aqui. Eu já vi gente fazer o bolo de cenoura com barra, né? Pega a barra e coloca. Só que eu teria que comprar 3 barras. E aí ficava mais barato para mim pegar essa caixinha aqui, tá? E aí eu peguei. Vamos ver se vai dar certo. Olha, gente, veio 12 bombons. Eu não sabia quantos bombons tinha ali, tá? Aí eu abri todos e coloquei assim. Eu queria ter colocado mais dois aqui, mas tá bom, enfim. A hora que eu percebi que não daria para fazer tudo, eu coloquei só dois aqui e os outros 4 aqui, tá? Eu afundei, tá, gente? Ó, não afunda mais que isso. Aí vamos ver como que vai ficar a hora que ele crescer, tá? Aí eu fiz um bolo de cenoura, do jeito que eu faço, que eu já mostrei pra vocês. E coloquei o chocolate. E agora eu vou colocar ali no forno pra poder assar, gente. Vamos ver se vai dar certo. Ficou, gente, pronto meu bolo. Ele cresceu e tampou os bombons. Aí a Francine fez aqui um brigadeiro que eu acho que já começou a esfriar, ó. Que já faz um tempinho, mas eu vou mexer ele aqui agora. E vai dar tudo certo. Só que, gente, eu esqueci de comprar o chocolate para fazer o brigadeiro. Então só tinha aqueles não é nem Toddy.
Ah, e aqueles achocolatado de saquinho mais barato, então. E não tinha muito também. Mas tá bom, deu tudo certo. Gente, não repara não como meu fogão tá sujo, porque eu tô limpando agora, aqui lavando louça, limpando o fogão, tá? Mas, ó, ficou pronto. Aí agora eu queria esperar esfriar e desenformar. Mas, gente, nós tá com fome. Porque agora já é quase 6 horas. A gente só almoçou, não comeu mais nada. Então, até esperar ele... Eu acabei de tirar do forno. Até esperar ele esfriar pra desenformar, vai demorar muito. Então, eu acho que o duro... Que eu acho que vai... Como ele ficou alto, sabe? Eu não sei, não. Vai pra lá o brigadeiro. Vou ver o que eu vou fazer aqui, gente. Aí eu vou cortar. E vamos ver que jeito que vai ficar. Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. She won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I'll have to try. Try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she comes. I watch her when she walks. Giving me these feelings that I've never felt before. But she she's with somebody else, and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know. Like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close. Gente, olhem isso daqui. Que delícia. Ó, que é o bombom. Vai vir tudo, gente. Ai, que delícia, ó lá, derreteu. Ai, que delícia, gente. Ó, o coisa de dentro do bombom. É porque agora eu tô com uma mão só. Mas eu consegui abrir o bombom. Gente, olha aqui. Ai, que delícia! Nunca comi um bolo de cenoura assim. Olha que delícia. O bolinho de cenoura. E esse chocolate, gente, ele é muito bom. Eu nunca tinha comido, mas olha lá dentro. Ficou muito gostoso. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I'll have to try. Try to let her go.
because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Meu Deus, tudo vai. Yeah, I can't be the I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try, try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she moves. She's good. Bom dia, gente. Bom dia. Outro dia por aqui e eu tô editando vídeo e eu vi que eu esqueci de finalizar, tá? Vim finalizar esse vídeo com vocês. Gente, eu esqueci de mostrar pra vocês, eu ganhei mais presente. Eu ganhei uma roupa do meu marido, linda. Mas quando eu colocar, aí eu mostro pra vocês, tá? E é isso, vocês viram aí, gente, esse bolo de cenoura ficou muito, muito gostoso. Eu quero fazer de novo. Agora eu quero fazer com brigadeiro. E eu também quero tentar fazer com barra de chocolate, tá? E, gente, eles cantou parabéns pra mim, eles oraram pra mim. Vocês viram aí, a gente ficou aí bastante tempo aí. Até ficou um pouquinho mais de noite, mas depois foi acabando ficando escuro, tá? E às vezes, gente, eu não deixo o áudio original. Porque às vezes o Davi tá escutando alguma coisa, alguma musiquinha que ele gosta. Aí a gente tá conversando, é gritaria. Então por isso que eu não deixo o áudio normal, tá, gente? Porque às vezes a gente tá conversando de coisas assim, aleatórias, tá? Mas eu queria muito compartilhar esse momento aí com vocês, tá bom? E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aí no outro dia a gente comemorou, né? Lá na casa da minha mãe, do meu pai, tá? Mas aí eu acabei que não gravando, porque esses momentos assim, gente, eu nem pego o celular pra poder gravar, não, porque eu gosto de curtir, assim, esse momento, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijão. Fique com Deus, até um próximo vídeo. Tchau!